Não, cuidado, cabelo. Deixa eu puxar então lá em 7 metros. Você ela, eu levo ela, você fica lá. Traga as cordas. Olha lá, olha o boi lá. Olha lá, olha o boi, olha. Então vem chegando. Olha o boi lá. Chegado o boi salgadinho, galera. Boi salgadinho, vem agora. Olha o boi salgadinho aí, meu amor. Você tá gordinho. Tá gordinho. É, olha o boi salgadinho aí. Valeu, seu assim, obrigado, viu? Cuidado aí, vai rir com vocês. Patrão, aí. Olha aí.